Olha, viu, mãe e amigos do Rio Grande do Norte, o final de semana foi bastante movimentado na região Seridó do Rio Grande do Norte. É, o registro de 17 corpos que deram entrada no ITEP aqui de Caicó, corpos oriundos de Mossoró, e pelo menos os 7 homens que foram mortos no confronto com a polícia do DEICOR e Polícia Militar em Currais Novos, 4 foram removidos aqui para o ITEP de Caicó, ainda sem identificação. Com os corpos de Mossoró e do Seridó, de Caicó, somaram 17 corpos. Com relação a esse fato registrado lá em Currais Novos, os homens, total de 8, estavam em 2 veículos e se depararam com policiais que já sabiam o que tinham informação da ação do grupo que almejava explodir caixas eletrônicos do Banco do Brasil e outras agências da região. Houve um confronto com os policiais e os 7 acabaram alvejados e mortos, como mostram as imagens. Os corpos foram removidos e Currais Novos para o ITEP, aqui da cidade de Caicó, onde já foram necropsiados, segundo as informações repassadas pela nossa reportagem. No veículo, inclusive, dos acusados, foram encontradas várias armas de calibre 12, 380, dentre outras armas, como escopetas, calibre 12, pistolas e ainda explosivos. Todo esse material, não há dúvidas que eles tinham um plano de invadir cidades e explodir caixas eletrônicos, é o que foi repassado à nossa reportagem. Um homem está preso, que afirma ser taxista, e afirma ainda que estaria sob ameaça ou sequestro nas mãos dos bandidos que foram mortos pela polícia, segundo os informes repassados à nossa reportagem. A delegada do DEICOR, Daniele Filgueira, deverá ceder uma coletiva à imprensa sobre o assunto. Mas com relação à questão do ITEP aqui de Caicó, eu estou aqui ao lado aqui do capitão Anderlan, que vai conversar com a nossa reportagem, ele que é diretor do ITEP em Caicó. Capitão Anderlan, foram 17 corpos que passaram o final de semana no ITEP de Caicó. É, na realidade isso aí foi um dia mais atípico, né? Porque teve um confronto lá na cidade de Currais Novos, e isso trouxe um número para... Teve uma elevação desse número de corpos. Na situação normal, atendimento aqui foi de grande demanda, porque lá na unidade regional de Mossoró, lá estava sem médico. Então a gente cobriu a área de Mossoró, somando um total de 81 cidades. Como é feito esse trabalho, já que o número é pequeno de também funcionários aqui do ITEP de Caicó, capitão? Na realidade, nós estávamos com o médico aqui e também tivemos que acionar pessoas para dar apoio. Por exemplo, na situação de Currais Novos, foram 7 corpos. Como a demanda aqui já estava grande, 3 foram conduzidos lá para o ITEP, lá de Natal, para também fazer uma cooperação aqui nesse trabalho. Equipamentos, há condições para isso? Nós sabemos que existe também uma mesa, né, de inox para que possa ser feito o trabalho no cadáver. Isso chega a atrapalhar o serviço? Na realidade atrapalha um pouco, né, porque a estrutura não é para tanto, certo? Mas devido ao nosso trabalho aqui, juntamente com o pessoal que foi convocado, o trabalho saiu como deveria ter sido feito, né? A identificação criminal, como é feita, já que todos os 4 corpos dos homens que realizaram um confronto com a polícia e foram mortos, estavam sem documentação, como é feita essa identificação criminal? Na realidade, a gente acionou o pessoal lá de Natal, eles estão para chegar aqui agora, a gente já está aqui no aguarde, certo? E essa identificação é feita na retirada de impressão de digitais, foto e também de característica, como tatuagem, algum membro com dificuldade ou não dos corpos. Um banco de dados da Secretaria de Segurança Pública acaba ajudando essa identificação, seria por aí? A gente remete para a secretaria e eles vão confrontar os dados com o que eles já têm lá. Esses corpos de Mossoró seguem então nessa segunda-feira de retorno. Quem é responsável para o retorno para Mossoró? É a equipe de Caicó ou eles vêm buscar aqui?
Na questão dos corpos, o translado dos corpos é feito pela unidade de origem, no caso lá de Mossoró. O pessoal recolhe os corpos, traz aqui para a unidade regional aqui do Cerro aqui em Caicó, e após necrópsias, eles retornam com os corpos, e a liberação é realizada, feita mesmo lá na unidade de Mossoró. Quantos metros médicos neurologistas chegaram a trabalhar nesse final de semana aqui, Capitão Derlan, tendo em vista que foram realmente muitos corpos que passaram por aqui? Na realidade, nós só temos um aqui esse final de semana, só tivemos um mesmo, que foi o doutor Alan, que prontamente, com toda a dificuldade dele, ele atendeu a todas as necessidades. E aí com o médico e dois necrotomistas, seria por aí? Na realidade, tivemos três. Três apenas necrotomistas, que veio um lá de Mossoró e dois aqui de Caicó para fazer essa contribuição no trabalho. Então foi um final de semana, como o senhor disse, atípico e realmente muito difícil o trabalho pela quantidade de corpos aqui no ITEP, né? Na realidade, a gente sempre tenta suprir a nossa necessidade, mesmo com as dificuldades. Mas nós estamos aí realizando o trabalho em prol da sociedade e, graças a Deus, está dando certo, mesmo com tantas dificuldades. Essa segunda-feira já está sem médico no ITEP em Caicó? No caso, amanhã não, mas tem lá em Mossoró. No caso, se tiver alguma ocorrência aqui na região do Seridó, vai ser encaminhado lá para Mossoró. Eu espero que essa situação possa mudar aí com a vinda recentemente do diretor-geral do ITEP do Rio Grande do Norte, Caicó. Há uma esperança de mudança disso? Há umas metas, né? Na realidade, há umas metas que a gente quer que elas se concretizem. É o que nós esperamos. Muito obrigado pela entrevista, bom trabalho. Ok, obrigado. Conversamos, portanto, com o capitão Aderlan, ele é diretor do ITEP aqui da cidade de Caicó, e falou sobre a quantidade de corpos que deram entrada no ITEP aqui de Caicó. Foram 17 corpos, oriundos de Mossoró, e 4 dos 7 homens que foram mortos no confronto com a polícia na cidade de Currais Novos. O fato se deu por volta de 2h30 da madrugada de domingo, deste domingo, na BR-226, na entrada da cidade de Currais Novos, uma ação do BOP e do DEICOR, que já vinham no encalço, ou que tinham informação que esse grupo iria agir em uma cidade aqui da região do Seridó, com material explosivo, com forte armamento. Houve o confronto e os 7 acabaram sendo mortos, como mostram novamente as imagens aqui no programa Conexão, no RN Urgente, aqui na sua TV União. Com imagens de José Alberto, de Caicó, Cardoso Silva, para o RN Urgente.